Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu tô aqui para ensinar para vocês como ter novos itens grátis aqui no Roblox. Espero muito que vocês gostem do vídeo, se inscrevam-se no canal se vocês não forem inscritos. Muito obrigada pelos 148 mil, a meta é 150 mil. Então já deixe seu like e se inscreva no canal. Bora lá pro vídeo. Primeiro, gente, vai ser no mapa Sun Silk City. Eu acho que vocês já ouviram falar dele, né? E eles vão estar lançando, tá, gente, no mapa Sun Silk City. Mas ainda não sai do vídeo, tá bom? Porque eu tenho notícias. Bom, gente, tem um item. Eu vou mostrar os itens primeiro. Tem um item que ele é tipo um foninho de gato, que vai estar aparecendo aí na tela agora. Se vocês escutarem alguns miados de gato, gente, ignorem, tá bom? É só meus gatos, enfim. Bom, gente, aí tem uma asa que ela é tipo toda coloridinha, sabe? Então, tem a asa. Ela é super bonita, né, gente? Enfim. Aí ela vai ser também lançada no mesmo mapa que é o Sun Silk City, tá, gente? Aí tem outro item também. Gente, o Roblox tá muito humilde. É sério, gente, tipo um cabelo grátis. Esse fone de gatinho, eu achei que ele é muito parecido com o fone de gatinho que tá na capa, gente. Aí eu coloquei porque ele tipo igual, gente. Eu pelo menos acho igual. Enfim, então vou mostrar o cabelo, gente. É o mesmo cabelo que tá na capa, tá bom? Que é... esse cabelo aí, gente, eu achei que ele é super bonito, ele é super colorido, sim, sabe? Essa vibe, bem coloridinho, eu gostei bastante. E esses são os três itens que vão lançar no Roblox. Então, gente, quando lançarem eu vou estar fazendo vídeo, tá bom? Eu vou fazer vídeo de como pegar esses três itens, tá bom? Então é isso, gente, um beijinho aí pra vocês e tchau!